E aí, gente, beleza? Mais uma aula de matemática, professor Carlos, para o sétimo ano. E hoje o assunto é sequências recursivas e não recursivas. Então vamos lá, me acompanha. Então, gente, aqui eu tenho uma sequência. Sequência geral aqui. E uma sequência, o que é uma sequência? Uma sequência é uma sucessão finita ou infinita de números obedecendo uma determinada regra definida antecipadamente. Tem uma regra definida para eu chegar no próximo número. Por exemplo, aqui, ó, eu tenho 1, depois 2, depois 3, depois 4, depois 5. Ou seja, está somando sempre 1 ao anterior. Nessa aqui, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Aqui eu estou somando o quê? De 2 em 2, justamente os números pares. Então, tem uma regra para você conseguir chegar no próximo número, ok? Nessas sequências, existem dois tipos que vamos trabalhar hoje. São as sequências recursivas e não recursivas. Então, vejam. O que seria uma sequência recursiva, tá? Então, uma sequência é dita recursiva quando determinado termo pode ser calculado em função de termos anteriores. Como assim, professor? Para você obter o próximo número da sequência, você precisa do anterior. Se você precisa do anterior, ela é chamada de sequência recursiva, tá certo? Por exemplo, na sequência 5, 9, 13, 17... Sempre somamos 4 ao termo anterior para obter o próximo. Então veja, gente, 5 mais 4 dá 9. Para chegar no 13, eu faço o quê? 9 mais 4. Veja que eu precisei do 9, que é anterior, para somar com 4 para chegar no 13. Eu estou precisando do termo anterior. Então, isso é chamado de sequência recursiva. Tá certo? Vamos lá. Qual o próximo termo das sequências abaixo? Então, vamos ver o seguinte. 2, 5, 8, 11. Qual seria o próximo? Você olha assim, peraí, se eu preciso do próximo, 2 mais quanto para dar 5? 2 mais 3, não é? Dá 5. 5 mais 3 dá 8. 8 mais 3 dá 11. Opa, encontrei a regra. A regra é somar sempre 3. Então, 11 mais 3, 14. E você encontra. O próximo. 2, 4, 8, 16, 32. Quem é o próximo? Fácil, professor. 2 mais 2, 4. 4 mais 2 dá... Não. Dá 8 ali e 8 não é não. Então, a regra não é somar 2. Rapaz, será que é vezes? Tem que ter uma regra. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 2, 16. Opa, tá bom demais. 16 vezes 2, 32. Então, o próximo é quem? 32 vezes 2, que vai dar o quê? 64. Então, essa é a resposta e essa é a regra que a gente encontrou. Próximo. 16, 15 e 12. Espera aí. Era sempre maior? Não. Não é regra que seja sempre aumentando. Pode diminuir. Nesse caso, você pegou 18 e tirou 3. Pegou 15 e tirou 3, que deu 12. Então, pega 12 e tira 3, que vai dar 9. Próximo. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Essa, gente, sequência é o seguinte, tá? Vou explicar a vocês. Você vai somar sempre os dois anteriores, ó. A partir do terceiro aqui, ó. 2. 2 vai ser a soma de 1 mais 1 dá 2. Aí você vai pegar 1 mais 2, 3. Aí 3 mais 5, 8. Sempre você vai pegar dois anteriores para ter o próximo. Então, o 13 mesmo. 13 é quem? É 8 com mais 5. Deu 13. E quem é o próximo? É você pegar 13 mais 8 e você encontra o próximo. Que vai dar quanto? 13 mais 8, 21. E essa é a resposta. E essa última aqui, ó. Vejam, nessa daqui é de figuras. Você tem uma figurinha com um quadradinho só. Depois, com três quadradinhos. E depois, com quanto? Três, seis quadradinhos. Aí você, quando era número, até eu estava entendendo. Mas agora veio essas figuras, complicou, foi tudo. Gente, observa. De um passou para três, você somou dois. Aqui, ó. Esse aqui, eu tinha esses três, eu vou somar quantos agora? Eu vou somar três. Vou somar três. Então, o próximo eu somo quanto? Somo quatro. E vai ficar assim, ó. É só você somar 4. Então, no segundo soma 2, no próximo soma 3, no próximo soma 4. Tá certo? Sempre ao anterior. São sequências recursivas. Vamos continuar. Agora, sequências não recursivas. O que seria uma sequência não recursiva, gente? As sequências não recursivas são aquelas que não dependem de termos anteriores para determinarmos o próximo termo. Pode-se determinar o valor de um elemento da sequência apenas pela sua posição. Tá? Então, eu não preciso do anterior para saber quem é o próximo número. Depende somente, por exemplo,
do termo que ele está. Se é o primeiro termo, se é o segundo termo, e assim vai. Veja, por exemplo, na sequência 7, 14, 21, 28. Não é necessário saber o último termo para determinar o seguinte. Observando atentamente, essa sequência é formada pelos múltiplos de 7. Eu estou na primeira casinha, não é? 7 vezes 1 é 7. Eu estou na segunda casinha, 7 vezes 2, 14, está aqui. Estou na terceira casa, 7 vezes 3, 21, está aqui. Estou na quarta casa, 7 vezes 4, 28. Estou na quinta casa, 7 vezes 5, 35, e assim vai. Eu não dependo do anterior, depende da minha posição. São sequências não recursivas. Vamos treinar agora. Qual o próximo termo das sequências abaixo? Vejam, 8, 16 e 24. Qual seria? Não dependo do anterior, provavelmente dependo do meu, né, do termo que eu estou. Então seria o quê? 8 vezes 1 é 8. Depois, 8 vezes 2, 16. Depois, 8 vezes 3, 24. E a quarta casa, 8 vezes 4, que vai dar 32. Próxima, 1, 3, 9 e 27. 1 vezes 3 dá 3. E agora? 3 vezes 3 dá 9. Como é que eu faço com o termo que eu estou? Eu estou no primeiro termo. 1 vezes 3 ou 1 vezes 1? Como é que vai ser? Essa está mais complicada. Pensem aí em casa. Como é que eu faço essa? Gente, essa daí, vejam, ela é as potências de base 3. Potência. Se eu tenho um número diferente de 0 elevado a 0, vai dar 1. É o primeiro termo. Se eu pego 3 e elevo a 1, vai dar 3. Se eu pego 3 e elevo a 2, vai dar 9. Se eu pego 3 e elevo a 3, vai dar 27. Então, essa sequência é justamente as de base 3, certo? Então, quem é o próximo? 3 elevado a 4, que vai dar 81, certo? Veja que eu não dependo do anterior, dependo de mim mesmo. O termo, o primeiro termo, que eu posso tomar também, eu começando do zero aqui. Do zero, 1, 2, 3, assim vai. Próximo. Essa letra C aqui, ó, agora é figura. Nessa figura, gente, eu tenho um triângulo todo pretinho. E desse triângulo eu vou dividir em triângulos menores, onde eu tenho 3 triângulos pretinhos. Depois eu divido de novo. Veja que eu estou pegando esse triângulo preto, dividindo em 3 triângulos pretos. Depois, eu peguei os triângulos pequenininhos que estão de preto, dividi de novo em 3. Ficou 3, 3, 3. E agora? Se você observar, aqui eu tenho 1, triângulo preto. Aqui eu tenho 3. E lá eu tenho 9, que é 3 vezes 3 dá 9. Se você observar, vai parecer com o que está lá em cima, lá na letra B. Olha, base 3 elevado a 0, elevado a 1, elevado a 2. Então, o próximo é 3 elevado a 3, que vai dar 27. Então, tem 27 triângulos pretos. Tá ok? Então, vamos treinar mais ainda agora. Algumas dessas sequências abaixo são recursivas e outras não recursivas. Encontre o próximo termo. Vou colocá-las aqui. Vejam. Carinha, carinha. Aí eu tenho aqui um raio. Carinha, carinha. O raio, carinha. Quem é o próximo? Seguindo a lógica, gente, veja. Veja que essa sequência aqui eu dependo do anterior. Se é carinha, carinha, o raio, carinha, carinha, raio, carinha, o próximo vai ser quem? Carinha. Porque o anterior foi carinha. Então, dependo do anterior. Tá aqui. Depois, seta para baixo, seta para cima, seta para baixo, seta para cima, seta para baixo, seta para cima. Quem é o próximo? Seta para baixo. Depois, lua, lua, nuvem, sol. Lua, lua, nuvem, sol. Lua, lua. Só que observa, tá? Que é a segunda lua, para cá. Então, você vai e coloca lá. Ok. Depois, um quadradinho, quatro quadradinhos. Aqui tem quantos? Ó? Você vai somar os quadradinhos, você vai observar o seguinte. Ó. Eu tenho um aqui, eu tenho quatro aqui, e aqui eu tenho 9 quadradinhos. Então, qual a lógica aqui, gente? Então, a lógica é o seguinte. Primeiro termo ao quadrado. O segundo termo, número 2, ao quadrado. Terceira casinha, 3, ao quadrado. Então, seguindo a lógica, quem é o próximo? É 4 ao quadrado, que vai dar 16. São 16 quadradinhos, ok? Pronto. E agora um desafio para vocês, para casa essa. Para construir uma curva de Cauchy, considera-se inicialmente um segmento de reta. Em seguida, divide-se em 3 partes iguais. E sobre o terço central, constrói-se um triângulo equilátero, sem considerar sua base, e assim sucessivamente.
quantos segmentos de reta terá no nível 3. Mas, professor, essa foi complicada, viu? Mas é simples. Você tem um segmento. Aqui é meu nível 0. Desse segmento, eu vou fazer o seguinte. Vou partir em 3 partes. E essa parte eu vou subir, ó. Eu formei quantos segmentos aqui, ó? 1, 2, 3, 4 segmentos. Esses pedacinhos formados. Depois eu pego cada segmento que está formado aqui, eu vou dividir em 3 partes de novo. Ó. Dividir em 3 partes e um subir. Quer dizer que esse segmento vai formar o quê? 1, 2, 3, 4. O outro segmento vai formar quantos segmentos? 4. E o outro? 4. E o outro? 4. Então, no nível 2, eu tenho 16 segmentos. No nível 3, eu vou pegar cada segmento desse e fazer de novo. Dividir em 4 segmentos. Cada segmento cria 4 segmentos. Quantos segmentos vai ter no próximo, gente? É somente isso. Então, gente, valeu, bons estudos e até a próxima.